Sim, nós simplificamos. Sim, nós facilitamos. Sim, nós solucionamos. Porque somos feitos de conhecimento e diariamente movidos para fazer melhor. Sabemos que desafios são sempre únicos. Então, soluções nunca serão iguais. Para alguns, solucionar é desafio. Para outros, solucionar é negócio. Para nós, solucionar é razão de ser. Simpress. Sim, simplesmente solucionamos. Nós somos um programa estruturante da logística reversa, né? Então, quando a gente começa a trabalhar com a Lei Nacional de Resíduos Sólidos, né? E parte do produto dos resíduos pós-consumos tem que voltar para a indústria de transformação, tem toda uma cadeia por trás que estrutura esse caminho de volta. Então, a gente trabalha nessa estruturação, então, incluindo profissionais da reciclagem, catadores, profissionalizando cooperativas, fazendo com que tenha uma inclusão social nesse processo, né? Não só que esse resíduo retorne para a indústria de transformação, mas que tenha o social, a inclusão dessas pessoas nesse processo, porque elas já fazem esse trabalho, elas já estão nas ruas fazendo, né, a catação. Então, como que você inclui elas nesse processo produtivo? Nessa forma. Aliás, não só economicamente falando, para a sociedade como um todo, mas para o funcionário. E aí você melhora a vida dessas pessoas. Sim, a gente tem como meta, na verdade, dobrar a renda deles quando a gente começa a estruturar as cooperativas, né? Porque geralmente cooperativas, eles começam se reunindo, trabalhando na questão da catação, mas não tem um processo, vamos dizer assim, um processo industrial lá dentro, que otimize a produção e que faça com que eles tenham melhores ganhos. E quando a gente chega nesse processo de gestão, a gente começa a transformar essa realidade com gestão à vista, fazendo com que eles olhem para esses processos e daí você automaticamente melhora a renda dessas pessoas. O Travelex Bank é o primeiro banco do Brasil focado em câmbio. E ter um especialista em operações com diferentes moedas é mais econômico e vantajoso para seu negócio. Aqui você conta com mais agilidade e segurança em suas operações internacionais, para o fechamento de um câmbio, de uma importação ou exportação, ou uma operação financeira. Muito mais do que um banco tradicional, em que o câmbio é só mais um serviço. Nós somos referência. Acesse travelexbank.com.br.